comércio nossa missão, promover as categorias representadas, sindicatos e empresas do setor terciário, melhores condições para gerar resultados positivos e contribuir para o desenvolvimento do Estado. Olá, sejam todos bem-vindos a mais um Na Berlinda. Aqui ao meu lado, Nubem Mofim, nosso anfitrião, eu, o Wilker Lima, e hoje vamos entrevistar o nosso colega de profissão, que também é radialista, jornalista, dono do Alô News. Estou falando de Júnior Valadares, candidato a deputado estadual Nubem. Com o número é... 44321. Exatamente. Era federal. A minha pergunta inicial é: por que mudou? E seja muito bem-vindo, Júnior Valadares. Oi, <laughs> oi. Olha a sacanagem que ele já começou comigo, viu? Que é sacanagem, <laughs> porra. Ele já me botou na berlinda mesmo, completamente. Logo de cara, Logo é... de cara tal. tome aí, tome lhe porrada, aprenda para você. Ele esqueceu de uma coisa que eu fui, rapaz, eu tinha 40 anos de idade. Aí tava enjoado de assistir novela em casa. Eu disse, rapaz, eu vou voltar para a faculdade. Aí voltei para a faculdade e fui estudar gestão pública para entender rapaz. o que era a zorra da gestão pública. Eu vinha, eu era funcionário público estadual, já vinha já há muito tempo, 27 anos de vida pública e queria aprender realmente o que era ser gestor, entender orçamento, entender LDO, entender PPA, entender essas coisas que são normais na linguagem dos políticos e não é normal na linguagem da gente da galera de, de de quem tá ali e tal no dia a dia ninguém sabe o que é porra de PPA <laughs> alguém conhece você sabe o que é PPA no pano plurianual é pronto é. mas pergunte ali no meio da rua se é, conhece não sabe qual Vai é acha que é aquela marca de é. um portão eletrônico isso é portão <laughs> eletrônico aí então aí eu disse porra vou estudar gestão pública e aprendi fui pro banco da escola e aprendi hum. nos dois anos, porque é um curso tecno... tecnológico, né? Isso. De gestão pública. São dois anos de faculdade. E aprendi, mais ou menos, a trabalhar muito com orçamento público, com plano plurianual, com as coisas que. com a LDO, lei de, lei Diretri... de diretrizes Diretri... orçamentárias. Diretri... Então, tudo isso eu comecei a aprender e comecei a entender que o jogo da política não é um jogo de amador, é um jogo de profissa só tem profissional. Quando você vai para o campo da política, não pense que ninguém tá ali por, por amor à causa, não. São pessoas profissionais que estudam e que precisam saber do que é realmente a política. Você vai para o Congresso Nacional, são 513 deputados, 81 senadores, que porra, os caras têm uma assessoria nota 10. Eu, como não prefiro... Eu dependo de assessoria, mas eu prefiro entender também. Até para discutir com a assessoria. Nós vamos por aqui, para você entender, para você não ser... Está preparado também, né? Pra é porque diz que o, os primeiros a sair do navio quando está afundando são os ratos, né? Eu não quero ser o rato, né? Eu quero estar tá continuando no é navio. ser o comandante. Né? É, quero ser o comandante, logicamente. Aí fui estudar, aprendi. Aprendi bem. Não sou... O maior gestor público do mundo. Mas entendo. Tanto entendo que me formei, que hoje estou formado tecnólogo em gestão pública, e me deu vontade, ultimamente, de entrar na política. Porque você sabe, né, Will? Você escreve sobre política, você Isso. fala da política, você trabalha na rádio falando de política. Aí você começa a se interessar pelos meandros da política. E eu fui trabalhar em uma rádio. Chamada Rio FM em Porto da Folha. Foi lá pro sertão. Foi pro é... sertão. Sertão. Não vai virar mar, né? Mas é o sertão. Então, chegando lá no sertão, eu comecei a fazer amizades. Amizades boas. Amizades de Arisvaldo, amizade de Zé Cláudio Gararu, amizade de Newton Frois de Porta Folha, amizade de Pompô em Cardoso, amizade das pessoas que realmente vale a pena. Você conhecer. Pô, eu conheço. Você conhece o povo Alto de Saguadinho? É Não. em Gararu, cara. O pessoal lá, porra. Conheço São Mateus. Rapaz, eu cheguei. São Mateus, tem uma rádio comunitária que você. Você vai lá dar uma entrevista, tem 200 ligações. É. é uma rádio comunitária, com aquela rádiozinha ainda, com aquela boca de alto-falante em cima. Que você fala para todo mundo e tal, e parece 200 ligações para você responder. Então, essas coisas me aproximou muito do sertão. Sim. E ultimamente, o pessoal do sertão tem alguns problemas claros, que são: água. E olha que o Rio São Francisco praticamente banha o sertão por inteiro. É. Água, o desprezo dos gestores municipais com a sua gente. E cara, 2019 eu acabei muito tempo indo para Porto da Folha e ficando em Porto da Folha e vi a agonia da saúde da pandemia do povo de Porto da Folha. E vi de Gararu, e vi de Monte Alegre, e vi de Poço Redondo. Sem imaginar, Poço Redondo tem a maior bacia leiteira do estado. Dentro de um povoado chamado Santa Rosa do Ermínio. Santa Rosa. Isso. Entendeu? É a maior bacia leiteira do estado. Gararu quando você passa na SE175, que pediram a Belivaldo para assaltar, e Belivaldo não estava nem aí, deixou lá do jeito que está, mandou recapear só. Recapear primariamente, na terra. Quer dizer, a churra veio e levou a terra. Casca de ovo. Casca é de ovo, não tem jeito. Então aí eu comecei a ver o, povo, o sofrimento do povo do sertão. E comecei a bater papo com um amigo, com o Erisvaldo, com tanta gente que aparecia com Dona Maria, que me conhecia Dona Maria do povoado Pias. Me conhecia pela voz, cara, quase desmaia de abraçado a mim. Me levaram na casa dela. Teve e disse, algum pedido? Olha, eu quero você disputando, mandar mandato. Mas veja, eu não vou ser falso de dizer a você, ah, vieram um, um milhão de pessoas, não. Mas uma centena de pessoas vieram. Os amigos. Os amigos, os ouvintes. por que, é que você não vem? Os ouvintes, por que, é que você não vem? Você é um cara combativo, você não tem medo das coisas? Eu não tenho medo, medo, medo não. Já estou com 57 anos, no, né, Nubia? É Ainda verdade. não dobrei o cabo da boa esperança, não, viu? <laughs> Mas estou me vendo. É. Agora, ô Everton, é, saiba que você pode ficar despreocupado, ficar à vontade para não responder né, nenhuma de nossas perguntas. Mas, Amigo, saiba se vier que de vamos lá, insistir em perguntar. Se vier de lá, vai de cá Eu viu? já vou dizer logo. Quem é o governo. Deixa, deixa ele responder. Por que de federal para estadual? É. Pronto, eu ia, eu ia continuar <laughs> e vou falar. Aí surgiu a possibilidade de ser candidato Boa. a deputado federal. Por quê? Porque a região do Sertão sergipano geralmente os deputados estaduais e federais vão lá em época de eleição e depois voltam quatro anos depois. Já para pedir o voto. O único que aparece lá de vez em quando, e aí não é nem do meu partido, mas eu tenho que ser suficientemente forte para dizer isso, é Heleno assim, esporadicamente. Quer dizer, perdeu a eleição para senador, continua indo no sertão. Então, de restos os eleitos, veja, quem teve voto e se elegeu no sertão Sérgio Pano? muitos votaram lá? Não voltaram. É. Aí as pessoas chegaram e começaram a dizer: Cara, eu quero você deputado federal, por que, é que você não vai? É bem bacana, é bem legal e tal. Eu digo: Olha, veja bem. Eu até consegui a agenda para ser candidato a deputado federal. O meu amigo pessoal, uma pessoa que eu respeito muito e que foi o melhor deputado federal que o Sergipe já teve na vida. Quem? André Moura. Você conhece algum outro? Não, ah, tem. O cara que trouxe mais de 3 bilhões de reais para. O, o candidato dele a governo do estado está fazendo propaganda que trouxe 600 milhões. André trouxe seis vezes mais que ele. Então, boa, talvez, para administrar Sergipe, não fosse o, o candidato dele, fosse ele próprio. Mas, eu não tenho nada a ver com isso, Eu não perguntou até, se você perguntar, eu respondo. Mas eu voltando ao deputado federal e voltando ao deputado estadual. Eu conversei com o André, o André disse: olha, a possibilidade de você ser candidato a deputado federal existe. Você tem aqui, geralmente você é um cara muito bem querido no sertão tal, você pode ser o candidato do sertão, quem sabe. Mas, fazendo a avaliação com os amigos, a gente viu a possibilidade de vitória, de triunfo, de ganhar a eleição, de ser um deputado da Assembleia Legislativa combativo. Buscar os recursos que o sertão precisa, mudar do terro do Sertão, porque a Doutora do Sertão hoje fura aqui, remenda aqui, fura aqui. Aí remenda aqui de novo. Porque não tem jeito. Tem é, 35 não tem uma manutenção, anos. Né? Tem 35 anos. Quer dizer, o governador, o Balibaldo Chagas, achou por bem, em vez de fazer uma nova Doutora do Sertão, de remendar o SUS que ela tivesse. Entendeu? Aí é o programa de governo dele. Mas eu, na Assembleia Legislativa, e tenho certeza que contando com a ajuda de André Moura, de Antônio Nery, que é meu candidato a deputado federal, uhum. e que aqui eu deixo a meus amigos um pedido de voto para Antônio Nery, 44 33, É a o zebra. meu candidato é... a deputado federal. É a zebra. A zebra é Toninho de Nery, né? É, Toninho Nery. Toninho Nery. Toninho Nery. Figuraça, gente boa, meu compadre, meu amigo, meu irmão. Mas uhum. é um cara que eu sei que tenho certeza que vai lutar pelo povo sertanejo lá em Brasília. E eu vou ficando por aqui, por Sergipe, lutando pelo sertão na Assembleia Legislativa, lutando por Aracaju, principalmente a região metropolitana do estado de Sergipe, que tem das 36 promessas de Edvaldo Nogueira da última eleição, só foram cumpridas seis. Oh, Levantamento não. recente do G1 em 2022, de janeiro de 2022, seis promessas. Edvaldo ainda não fez a licitação do transporte coletivo. Edvaldo ainda não fez as obras que prometeu. Edvaldo ainda não fez é, os estudos que são necessários para o plano diretor completo de Aracaju. E precisa, é necessário. Vou lutar junto ao governador do estado eleito, porque eu tenho certeza que será e não, quem será o meu candidato. Não daqui responda, a pouco. não, que você vai daqui dizer quem é e por quê. Daqui a pouco eu digo: vou lutar pela construção de outra ponte, cara. Aqui é Aracaju. Coroa do Meio, Atalaia Nova. Oh, você será? sabe por quê? Hoje, 7 horas da manhã, se você vier pela ponte é mesmo, Aracaju rapaz. Barra, só tem garrafamento, amigo. É. Ficou loucura. E os condomínios da Barra dos Coqueiros, cada dia cresce mais. E cresce mais e a população constrói e o número de pessoas fica maior. Quer dizer, você tem uma ponte daquele. Olha, ali tem Alphaville, Dama. Vários condomínios. Se tivesse pela ponte da Atalaia Nova, a Atalaia Nova, Coroa do Meio, já saía no shopping, amigo. É mesmo. Do Rio Mar. Agora, uma pergunta que todo Sérgio Pano gostaria de fazer. Everton, você conhece bem os números. Você é um analista político, além de ser comunicador, e agora como candidato. Quem é o governador de Sergipe? Valmir de Francisquinho. Por quê? Você fala com tanta segurança. Porque é um anseio do povo. Se deixarem um cara ser candidato, ele bate no primeiro turno. Todo Porque... mundo cá, Vamos lá. Começou a propaganda eleitoral. Você já viu o Fábio Mitigieri bater em Valmir? Você já viu o Rogério Carvalho bater em Valmir? Você já viu o Alessandro Vieira bater em Valmir? Ninguém bate. Sabe por quê? Porque perde por quê? voto. Porque perde voto. Porque pede voto, porque o povo quer Valmir. Eu, inclusive, vinha hoje para cá e vi um, um, uma musiquinha dessa, uns jingles. Sim. Né? Jingles de campanha. Aí vi assim, o povo quer Valmir, é Valmir que o povo quer, o povo quer Valmir. Rapaz, é uma loucura. Você vai no shopping, aonde geralmente as pessoas poderiam ter o certo... Assim... Diferenciação, porque Valmi vem de Itabaiana, Valmi é um cara que foi filho de. desse de pessoal que mata boi, machante, né? talvez eles tivessem um pouco mais de, de arrepio com Valmi. Você vai no shopping, o povo quer Valmi. É Valmi que o povo quer. Você vai no mercado, a mesma coisa. Você vai no Porto Dantas. A mesma coisa. Você vai no sertão, a mesma coisa. Você vai em Tobias Barreto, que é a capital dos bordados, Valmir não tem um político de carteirinha apoiando ele é o primeiro lugar nas pesquisas. Valmir só perde em dois municípios sergipanos. Um é ínfimo: que é do sertão sergipano, é gararu, mas tem 3 mil e 4 mil eleitores vão me perder lá porque a prefeita tem uma influência muito grande e a prefeita é uma, uma, boa, uma boa gestora e realmente as pessoas vão votar no candidato da prefeita e vão me perder em instância só vão me per... ganha em todos os municípios do estado e outra coisa e vou ainda e se você quiser eu não bebo rainha que é porque eu não sou rico você bebe porque é um homem rico muito bem abastado mas a gente pode tomar uma caixinha de cerveja, aqui você quiser, se Valmir não ganhar no primeiro turno. É Essa aposta eu não faço. Não faz não, não, né? Ninguém faz. É. Ninguém político de sã consciência no Estado de Sergipe, hum. hoje aposta contra Valmir de Agora, Valmir já disse, os advogados, Eduardo, todo mundo, Valmino não tem um plano B. Certo. Você é, Everton, candidato a deputado estadual, vota com o Valmir. Caso o Valmir não vá, quem deveria ser, para você, o substituto dele? Me botou agora na berlinda. É, é uma pergunta que todo sergipano quer fazer. Todo sergipano quer é. fazer, né? Você notou, né, Will? Veja, é, eu acho o seguinte: ser candidato de Valmir de, de Francisquinho traz uma responsabilidade imensa a qualquer um que seja. Porque você vai estar substituindo o primeiro lugar nas pesquisas e contando com o apoio dele. Sistematicamente, vamos fazer matematicamente: Valmir tem 54% dos votos hoje. Sim. Se não for Valmir o candidato, Valmir, vamos dizer que perca 24%, 30% ele está com o candidato dele no segundo turno. Isso. Pode ser minha mãe, não pode porque ele tá, morreu. Mas se ele quiser me indicar, eu sou ótimo. Aceito se ele me pegar e botar Júnior Valadares é meu candidato, eu disse, só eu aqui. <laughs> oh, quem é que não quer, meu a filho? A força que ele tem. A força que ele tem. Então, vou lhe dizer com toda a clareza do mundo. Se Valmir não for candidato, ele pode ter algumas opções dentro do próprio exemplo, Partido Liberal, como também fora do Partido Liberal. Acho que se Valmir não for candidato. Ele tem dentro do Partido Liberal o presidente da Câmara Municipal de Itabaiana. Marcos Oliveira. Marcos Oliveira. Ele tem o senador, pré-candidato, o candidato a senador Eduardo Amorim. E tem também a vice-governadora vice Eliana, Eliana, não, desculpe. Emília Corrêa. Emília. Né? Sim. Mas, como ele, eu também aposto que não tem plano B, só tem plano A e ele é o candidato. E outra coisa, tudo caminha para ser. Certo, mas caso ele não consiga, morre a esperança dos seis panos Eu acho que não, né? Porque a inagibilidade dele é até 2026, né? É recolher as armas, reorganizar o fronte, lançar uma candidatura que tenha condições de ir para o segundo turno e voltar em 2026. Então, pode haver um plano B, Nubem. Né? O, o que não pode é o Sergipano ficar órfão de uma Orfão via... Órfão de uma liderança, me desculpe, viu? Órfão de uma liderança que conseguiu em muito, mas em muito pouco tempo, fazer uma administração como foi feita em Itabaiana. Oito ah. meses de atraso de salários públicos que ele botou em oito meses em dia. E ainda pagou o salário do antigo gestor, do segundo gestor. ele aqui, na, na Berlinda. Aí você chega e diz assim: Valmi está prometendo pagar aos aposentados e pensionistas do Estado o que foi retirado deles no mesmo número de vezes. Ou seja, se foi em 24 vezes, ele vai pagar em 24 vezes isso que foi tirado do aposentado do governo do Estado. Seria, Seria a devolução do. A devolução do que, foi tirado. do que foi tirado. E foi tirado pelo governo que aí está. Que tem, logicamente. Os... Aí sim, aí tem plano A, tem plano B tem plano C. Porque, não me entender, o apêndice da campanha de Fabio Mimtidier é Roger Carvalho. Né? 16 anos no mesmo grupo político tal. Debaixo desse Angu, minha mãe dizia que tem um negocinho ali. Seria a cobra de duas cabeças? Eu acho. Claramente. De duas cabeças, de três. Olha, você tocou num ponto que Comandador muita gente Marivaldo tem é outra Por exemplo, Marcos Oliveira, presidente da Câmara, ele, a questão quanto à elegibilidade dele, né? O artigo é. 14 da Constituição Federal trata disso, e muita gente diz, Marcos não pode ser candidato porque não tem idade. Marcos tem 31 anos, para ser candidato a governador, a vice, tem que ter 30 então, então ele, pode, ele, é, está bem, ele está elegível. Marcos para o é o de Itabaiana, o presidente sim, da o Câmara. o presidente da de Câmara. Certo. É um cara novo. Novo. Goza novo. de toda a Os confiança geridos. de Valmir de Francisquinho. Sempre foi um cara de grupo. Foi até funcionário da Assembleia Legislativa junto comigo. E foi um cara, sim, muito pacato, muito tranquilo. Você está sabendo de um bar que foi aberto lá em Itabaiana? Não, qual o novo? Fechou. Em um tá dia, sabendo, era? segundo turno, porque disseram assim: ah, aqui em Itabaiana, ah, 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 alguém ah, vai para o ah, segundo turno. <laughs> aí o cara aí abriu vai e fechou. Lá em Itabaiana é um parceiro, não? Não, não passeio, não é? Um passeio. Itabaiana é quatro por um. Rapaz, quatro que... eleitores por um. Eu lhe digo isso, porque você sabe, vocês sabem, que eu tenho um instituto de pesquisa que faz pesquisa Sim. há muito tempo aqui em Sergi. De forma séria, Dez, né? Desde 2010 de a gente faz pesquisas. E eu me afastei das pesquisas esse ano por causa da minha candidatura. Eu não ia ser irresponsável de ser candidato e, mesmo assim, manter o Instituto sob a minha batuta. Eu não iria isso. Estou sem fazer pesquisa desde maio, quando decidi ser candidato a deputado. Aí, desde lá, eu não venho fazendo pesquisa. Mas as pesquisas até maio, que eu fiz, eu fiz todos os meses, registrado no tribunal, tudo direitinho ela aponta de janeiro a maio uma ascensão meteórica de Valmir de na eleição de 2020 e alguns nomes que seriam cartas certas no baralho André seria o deputado federal mais votado do estado pronto aí ele chegou no ponto do estado onde eu queria André sai de cena eleitoralmente entra e andra. E Andra consegue ter qual percentual de votos que o pai teria? 60%. 60%. Então André seria um homem para 100 mil votos. Isso, ela vai ter 60. Então, me cobre, viu? Quero que você vou... me cobre essa perspectiva de votos de Andra Ela vai ter 60% dos votos que o pai teria. Você está dizendo, Dia então. é 3% a gente cobra. Com cobre, certeza. Cobre? Com as caixinhas de que na mão. Com as caixinhas de Heineken na mão. Quer ver uma coisa? É, então, Pra mim é tá prematuro pro malte, tipo, viu? Que eu não gosto muito é, né? de Heineken, não. Pronto. Então, não tem problema, não. Já estou dizendo logo minha preferência. E nós vamos transmitir. Né? Ah, e tem uma outra coisa que eu tenho uma preferência No muito dia da eleição. Sim. Com relação a você. Seu voto pessoal. Pronto. Porque muita gente chega aqui, fala, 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 fala pra cacete e não pede o voto. Eu já estou pedindo logo o seu. Daqui a pouco eu vou pedir o filho de Ricardinho. Sim. Que é meu amigo pessoal. Sim. E vou pedir o de Will também. É só passar um <laughs> pouquinho mais à frente da entrevista. Pelos números de Andra na sua avaliação, então o B pode fazer dois. Faz dois. E a zebra tem chance. Tem. Tonho. Toneri deve ser o segundo mais votado. Tonho Nery hoje é um cara que luta pelo patamar de 40 a 50 mil votos. Se Andra que vai ser a primeira, tem 60, eu não vejo nenhum dos candidatos do B a deputado federal. Que tenha mais de 40 mil votos. Eu acho que a maioria deles é de 40 para baixo. Olha, eu, eu acho que Toinho be... 40, eu acho que Fábio Henrique 35, eu acho que é, Rodrigo Valadares 30, a filha Danie... de Daniela, Daniela Fortes, cerca de 20 mil votos. Eu acho que é bem por aí. O pastor JJ, muito bem votado, vai ser. Então eu acredito que vai fazer dois. Ponto. E para estadual. Se não fizer, bate na trave. É, né? É. Bate na trave e os dois. E pré estadual? Sim. É, quatro a cinco. Então, é, eu não vejo... você teria o quarto, o quinto? Eu, eu luto pela quinta, se der certo. Porque <laughs> ter voto mais do que Cristiano Cavalcante é complicado, né? Não? Não, Ter é, voto mais certeza. do que Marival Santana não é complicado, não? Muito. É complicado. É. Ter mais voto do que Marcelo Sobral é complicado? Demais. Então, pronto. Então, só tá falando eu... o no nome dos tubarões, né? É. é. Só a só, gente que tem... Que, que é para nós, o reduto eleitoral ainda é muito forte no seio político de Sergipe. Você acredita Marcelo Sobral sairá com 40% dos votos de Itaporanga. Quer dizer, Marival Santana sairá com quase isso lá de Simão Dias, entendeu? Cristiano Cavalcante sai com 40% dos votos de Capela, Ilha das Flores. Tal, Já sai lê, praticamente lê. eleito. Né? É, então fica difícil candidatos que, principalmente como eu, que vieram tomar a decisão de colocar o nome da disputa é, com muito pouco tempo, alcançarem um cacife eleitoral que esses candidatos têm. É o mesmo caso de ser deputado federal contra Antônio Nery. Antônio Nery vai ter 50% dos votos de Tobias Barreto. Então, disputa, ir para uma disputa com o Tonho Neri é disputa meio que desigual. Mas eu acredito o seguinte: eu acredito que o sol nasce, entendeu? Eu não xinguei minha mãe. Sempre fui um filho exemplar, um pai que, graças a Deus, conseguiu formar seus dois filhos, entendeu? Estudando em uma Universidade Federal, lógico. É, para não estar no fierre de Lula e ter que pagar 150 contos de uma dívida que o cara não sabia nem que ia ter. Né? Então é, eu consegui criar meus filhos, tenho uma vida pacata, tranquila e tenho um amor muito grande, muito grande por a terra que me acolheu, que era Caju, e também um amor maior por Porto da Folha e pela região do Sertão Sergipano. Entendi. Aquelas pessoas dali do Sertão Sergipano são pessoas que são meus amigos, meus irmãos, entendeu? Meus amigos, meus irmãos. Então, são pessoas que eu gosto muito. Que eu amo muito. E que eu queria muito poder ajudá-las. De uma forma ou de outra. Porque você chega no sertão Sérgio Pano, Nubem. Vamos lá. Quando você não tem um trabalho de um prefeito, de um governador. De um trabalho de um governador que nos ajude realmente. É verdade. Entendeu? Você sente que a, as pessoas começam a entender um pouco menos. Quer dizer, você vai lá no povoado, vamos ler, o povoado Pias. Lagoa dos Porcos. Sim. Aí você chega lá, você vê umas casinhas, você vê uma venda aonde as pessoas compram seus mantimentos para viver e você vê a terra batida e o vento comendo e a terra levantando. Você vê muito pouca coisa de cisternas públicas, você vê muito pouca coisa de água nas casas. O porquê disso? O Banese não é um banco de fomento, não é um banco estadual. Por que é que o Banese não subsidia a construção dessas cisternas nos povoados e talvez em algumas casas e sítios mais carentes que existem lá no sertão? Porque não se dar a condição do sertanejo viver e poder trabalhar para ganhar o seu sustento com dignidade? E isso eu lhe levo, Nubem e Will, a todos os lugares do sertão sergipano, e tudo isso é claro. Você vê com os olhos. Você vê com os olhos. E, ao mesmo tempo, você vê uma riqueza brotando... De uma forma que você menos espera. Sai às 5h30 da manhã nas estradas do Sertão Sajepano. É uma motinha com duas latas de leite, um do lado a do outro, saindo de cada grota, que você não acredita que a pessoa tenha condição de ter duas vaquinhas de leite para produzir 10, 20 litros, 15 litros por dia para sair para vender. Se o sertanejo tiver um pouco mais, Nubem Bonfinho e Will, de estrutura básica para poder sobreviver, você vai ver que o sertanejo é um povo que merece muito mais do que tem. Sim. Agora, concordo. essa sua análise aí sobre essa condição do sertanejo, do homem do campo, esse, essa essa falta de assistência por parte do governo, você acredita, Júnior, que é proposital? Isso tem a ver com essa manutenção para que e, e esse eleitor ele fique dependente do governo? Eu faço um programa chamado Verdades do Sertão, que eu levei para a Porta Folha e levei para o Sertão Sergipano, que diz exatamente isso que você perguntou. É a necessidade daqueles que mandam e que podem de ter as pessoas menos favorecidas na palma da sua mão. Perfeito. Então, fazer com que elas não tenham a possibilidade de sozinhas alcançarem uma melhor qualidade de vida. E aí, o que é que os poderosos fazem? Fazer com que essas pessoas vivam aqui na mão. Não mudou nada. Os coronéis hoje só muda a forma, hoje é de caminhonete. Hoje é coronel digital. Hoje é coronel digital. É. Mas continua a mesma coisa. O Júnior, você falou aí do Banese, né? Se tornar um banco de fomento realmente. Você acha que na LESE falta parlamentares que têm essa vontade? E essa garra que você está demonstrando aqui para que leve o melhor para o sertão, que o Banese funcione para o sertanejo? Não é só o Banese, não, viu? O Banese é um dos exemplos é, maiores É, porque do né? Estado, né? Você porque tocou é Estado, nele. Né? A ADESO é também. Tocar. A DESO, a, a CEOP. Eu já, eu, fui, eu, já fui a diretor. eu já fui diretor da CEOP. O DETRAN. Que funcionem no interior. Quer dizer, tudo que vai para o interior vai meia-boca. Não vai a boca inteira. Não vai Júnior sendo eleito. Aí, meu amigo, coitado do governador. Tomara que, não... Tomara que Valmir de Francisquinho seja um bom governador, porque eu vou enjoar o ouvido dele é todo dia. Todo dia eu vou pra rádio, vou dar lhe pau. Até se resolver. Porque não é possível que 24 representantes eleitos pelo povo ganhou eleição, vai viajar para Miami. Vai viajar para a Europa. Eu já viajei para Miami, já viajei para Europa. Mas viajei com o meu dinheiro. Não dos impostos do povo. Não dos impostos. Até porque eu acho que deputado tem que ter um mês de férias. Diferente dos três meses que é hoje. Que Sim. é um meio do ano e mais dois meses no final do ano. Porque é, o deputado é, é, é um ser espiritual. É o Superman. É o Spider-Man. Tem que ter três meses de férias porque trabalha demais assim. Porque que isso. Por que, que não pode ter um mês de férias como você, Eu tem um mês de férias? Igual Sim. um trabalhador não, comum. Igual é um trabalhador comum. Nós temos aqui um exemplo de Número Morfim, um trabalhador nato. Aí é 25 horas no 25 ar. 25 horas no ar, vivendo, trabalhando, Sim. e tem um mês de férias. E olha lá quando tem. Quando tem, é verdade. É verdade. Não é porque às vezes precisa, não, peraí, eu estou precisando do dinheirinho, eu vou negociar ali, o meu de está e tudo mais. E o deputado, não, amigo. O deputado é três meses de férias. O que é que esse cara faz de tão extraordinário que ele tenha direito a três meses de férias se ele trabalha segunda de tarde, terça de manhã, quarta de manhã e quinta de manhã? Na sexta ele não tem mais expediente. São nove meses e três de folga. E ainda, Il... e ainda tem direito ao 14. Tem o décimo quarto, tem auxílio paletó, tem auxílio disso, tem auxílio daquilo Combustível. outro. Rapaz. Combustível. o carro pago pela Assembleia. Ô, Will, você estava conversando com o Júnior, ele lembrando, né, que Sim. passa a eleição, os políticos somem de lado do sertão, aí tem aqui político Copa do Mundo, que vai de 4, em quatro anos, tem o um político pré que é uma vez por ano tem chuva de verão então tem vários tipos de políticos né sim. um aparece no fim de semana some vai na procissão pronto já fiz a visita e Júnior que está tendo essa experiência rica ele está vivenciando o dia a dia do sertanejo você observa que ele fala com propriedade sim sim é isso que e eu ele fala com conhecimento de causa e com coração né assumindo esse compromisso de devolver dignidade ao homem do campo ao homem sertanejo. é eu muito só importante. Fazer um adendo a vocês dois nesse momento. Você me deixou agora emocionado porque eu me lembrei de Dona Maria. Dona Maria é uma pessoa do povoado Pias. E ela escutava muito a minha voz. Muito a minha voz. Eu aí passei pelo povoado Pias, eram sete e meia da noite, parei na casa de Niumbar, de Dona Francisca, me parece. E na hora que ela ouviu minha voz, ela olhou para minha cara e disse: Você é Júnior Valadares? eu disse sur ah meu deus do céu ah meu deus do céu sente aqui que eu vou matar uma galinha para você comer porque eu adoro seus comentários adoro o que você faz no rádio você é um cara combativo e tudo mais aí eu disse poxa me desculpe eu tenho que chegar ainda no são mateus nove e meia da noite que eu tenho lá uma reunião nove e meia da noite preciso dar atenção às pessoas com que eu marquei passei aqui porque o motorista é amigo da senhora queria conversar com a senhora aí ela disse ah mas você não vai embora aqui daqui sem ir na casa de Maria. Aí eu disse eu vou na casa de Maria. Aí ela botou a filha dela no carro comigo. Aí quando chegou na porta de Dona Maria, Dona Maria estava com cinco senhoras Sim. conversando na beira de casa, porque dos povoados do interior ainda dá para bater o um papo na porta, sim, né? Sim. É você falando, não tô imaginando, né? A cena. Da... E pronto. Aí na hora que eu cheguei, aí a moça seu saltou e disse assim: Dona Maria, minha mãe mandou trazer uma pessoa para senhora conhecer. Aí eu soltei do carro e ela olhou e disse, quem é esse rapaz eu não conheço? Aí eu disse, oi Dona Maria, como vai a senhora? Aí ela me abraçou e quase desmaiou no meu peito, porque me conheceu. Que Isso emoção, me fez hein? refletir de uma forma. Quer que eu diga a verdade, Will? Eu não preciso claro. ser deputado estadual. Não preciso. Eu não preciso do dinheiro de deputado estadual para viver. Eu vivo com muita simplicidade, muito tranquilo, com... Gosto de ir na praia, final de semana, dar uma caminhada, comer um siri e voltar para casa meio-dia. Coisa de velho, né? Coisa é de velho. <laughs> meio-dia está em casa, tal, já almoçar para descansar de tarde, para se preparar para trabalhar na segunda-feira, né? Assistir o jogo do Bahia, que o Bahia ontem ganhou do Vasco, 2x1. Um. Eu gosto de assistir os jogos do Bahia, mas... É, aquela emoção que ela me transmitiu naquele momento foi muito maior do que qualquer coisa, qualquer sentimento. E olha que eu tenho. Eu tenho dois filhos que eu formei e tenho uma mãe que era o grande. Tinha uma mãe que era o grande amor da minha vida. E minha mãe sabia me conduzir. Eu era conduzido por ela completamente. A mulher não manda não, minha mãe mandava em mim. Eu ia pela condição dela. Quando ela queria. Impor a vontade dela, ela impunha. Quando ela que, queria inteligentemente me convencer, ela me convencia com o argumento. Então eu era com ela. Vamos lá, vamos nessa. Fechado. Então, fechado. Então, depois que eu abracei a Dona Maria, eu senti a vontade do povo do sertão de ter uma representatividade que nunca, que nunca teve. Eles eram pessoas e são pessoas, o povo do sertão Sergipano, pessoas que têm na sua índole amor fraternidade companheirismo diferente da vida daqui da capital e dos grandes centros urbanos onde as pessoas que logicamente têm que trabalhar e não é que as pessoas de certo não trabalhem mas têm uma vida totalmente diferente Sim. quando chega em casa vai para lá para a garagem larga o carro pega o elevador vai para o apartamento e aí não sai mais o povo é do sertão acorda às quatro horas, tira o leite da vaquinha, faz o cafezinho, leva o filho na escola, vai para a roça quando dá dez horas, está em casa, vai preparar a comida, bater o papo com o vizinho, almoçar, depois descansar um pouquinho e trabalhar de tarde, esperar o sol baixar um pouquinho para poder trabalhar na roça. É uma vida mais pacata. É uma mesmo. vida mais pacata, mais tranquila, mas a, mais com a cara do sertão. E aí, o que é que acontece? Um dia desse eu fui, saí daqui, três horas da tarde, cheguei no povoado Capim Grosso de Candidato do São Francisco. Conheço. Lá rola um forró, amigo, que estava dois anos sem acontecer por causa da pandemia, e teve esse ano a praça lotada. O Will, que estava lá na Santana, eu, não eu, não. eu, eu, eu lembro desse forró. Não, não esse agora, mas não, de não é esse agora. De algumas Will, décadas atrás. O Will. <laughs> As pessoas que estavam curtindo lá a festa e se abraçando e se congraçando eram pessoas que tenham, tinham um sorriso uhum. diferente do sorriso da capital. E não é diferente por causa que aqui é falso, nada disso. É diferente porque lá tem um transbordo do sentimento. O transbordo da alegria. Isso faz com que você se emocione, cara. Verdade. Eu cheguei lá às 9 horas da noite e voltei às 5 da manhã. Ei, minha amiga Toneri Dobrado. E não falta gente para dançar não, viu? Opa. Forró é comendo no centro, meu amigo. Até dizer chega. Aí você vê a diferença do político, do político que acha que é o dono do mundo e do político que acha que tem que fazer algo por aquelas pessoas. O político que se acha dono do mundo, ele vai pro palanque. E o locutor estamos aqui com a presença do deputado federal, não sei das contas. E você, que é um político que está preocupado em fazer algo de bem para tá tá é... ah. o povo, está lá embaixo. Está falando de Fabi Tijeri e Valmir Francisco? Não, não, eu só perguntei. Valmir Francisco anda no meio do povo, e nem Não, então, foram... eu estou dizendo que um que fica em cima do palanque, e outro que desce para falar com o povo. Você é, está comparando eu os tô dois. Estou falando não é o que desce, é o que não sobe. Ai, então. É isso aí. Esse, esse é o melhor de todos, que fica lá embaixo no meio dos amigos, no meio das pessoas, dançando forró, batendo papo, conhecendo os problemas. Isso, para mim, que é fazer política. Está no meio do povo. É está no meio do povo, povo. é está conversando, é sabendo dos anseios que o povo tem. Ali eu descobri que o povo de Capim Grosso tem um problema muito grande de falta d'água, porque eu estava no meio do povo. Quer ver o maior dor de cabeça que eu vou dar ao próximo governador de Sergipe? Se chama Companhia de Saneamento e Água do Estado de Sergipe, Dezo. ADESO. ADESO presta um péssimo serviço ao povo de Sergipe e cobra caro. E cobra caro. Eu taxas lembro, altíssimas. É, eu me lembro muito bem. Eu já fui diretor da Energip também e fui, fui diretor. E você defende que seja privatizada a DESO? O Vomito candidato Francisco a governador. O que é meu candidato a governador, acha que não deve privatizar. Fábio defende uma acha PPP. Acha que deve dar uma injeção de recursos para que a DESO possa se reestruturar para prestar um melhor serviço à comunidade. Aí eu lhe pergunto: vale. você lembra da privatização da Energip? Sim. Sim. Todo mundo dizia que a energia e que a, a luz ia para um patamar que ninguém conseguiria pagar porque é para uma empresa privada tal, e tudo Isso. mais. Eu paguei 157 reais de energia lá na minha casa essa semana. Estou fora da bandeira vermelha. Tudo é. bem, tem outros aspectos. Mas a Energip continua sendo uma das empresas mais céleres e comunicativas do estado de Sergipe. Já desse estourou um. um... Olha desse de poste Sim. Na porta do meu prédio. Meu prédio faltou luz. Só meu prédio faltou luz. Eu liguei para lá, eles mandaram um caminhão na hora, trocaram. Transmissor. Daqui a pouco estouraram, estourou de novo, porque talvez ele não, não tenha feito um serviço. Ou, ou o próprio transmissor não esteja bom. Foi lá, botou outro, passou a noite inteira, quando deu 5 e meia da manhã, os caras estavam lá, ligaram a energia, tudo beleza. E isso falta, na Atenção. Vamos lá. Ah, ah. Vamos lá. Recentemente, estourou um, uma linha de transmissão da Doutora do Sertão e a Rio FM de Porto da Folha inundou. O telefone parou. Parou tudo. Parou a rádio. Sabe com quantos dias a dessa chegou? Sim. Dois dias depois. Um prejuízo tremendo. Tremendo. E teve que pagar ainda o prejuízo da rádio. Eu queria que fosse uma empresa privada. E na hora que estourasse qualquer coisa, para ver se a empresa, em 40 minutos, no mais tardar, porque, logicamente, é, teria uma 10 uma em glória e tem uma 10 em glória, mas uma 10 que não é o um escritório para só atender prefeito, tirar foto e ir lá todo bonito. Não, é um escritório que fosse trabalho. Claro. Que estivesse trabalhando, que estivesse buscando as soluções do problema... De, do sertão. E hoje só funciona como cenário fotográfico lá? Só, só. Só tira foto do prefeito do interior fazendo reivindicações ao gerente. O gerente vai resolver nada, meu irmão. Ô, Everton, me diga uma coisa. Júnior Valadares, o nome do candidato, candidato do 44-321. Muito obrigado Isso, por, né? por ter feito essa correção. Muito obrigado. É, aqui é né? tudo rápido. Aí. Eu lhe pergunto uma coisa. Você falou aí da Dez, o que? Rompeu a linha de transmissão, transbordou água. Valmir está transbordando voto por todo o Sergipe. Esses votos que estão transbordando estão alcançando o candidato ao Senado, Eduardo Amorim? A ligação da campanha de Eduardo Amorim à campanha de Valmir de Francisco está sendo feita pelo marketing. Para as pessoas que conhecem de como fazer. Lógico que se começou bem mais calmo, bem mais tranquilo, mas agora você já vê. Uma maior visualização dos dois. Os dois muito juntos, os dois fazendo evento juntos. Eu tive no adesivaço de sexta-feira, ali na 13 de julho. Amigo, eu nunca vi gente descer do carro para pedir: colhe aqui um adesivo. De Valmi? De Valmir com Eduardo. Quando há. Os ônibus passavam, Nubem. Os ônibus passam por ela grande maioria dos candidatos e os passageiros. Eu vi foi passageiro. Eu vou votar no Cabo de Itabaiana. O povo cantando. É, vou tá. votar no Pato. Vou votar, é, no, eu vou. votar no Pato. E ah. pega o Pato, pega o Pato. Então, então, rapaz, a onda, não onda não azul procura. de Itabaiana está transbordando, tá transbordando o, o litoral inteiro, do litoral ao sertão. O litoral. Um fenômeno, né? É um fenômeno De popularidade. Oh, e você vê outra coisa: O grandes problemas é que a gente tem. A saúde no sertão sergipano Você acha que precário o atendimento do João Alves, o atendimento da saúde aqui sim, no estado? Sim. para pro interior. É pior. Muito 300 pior. vezes. Sabe qual é o nome do médico? Não. Ambulância. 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 É, passou mal. Vai pro médico aí. Bota ambulância, na ambulância e traz pra e lá o Pior eu. é quando a ambulância do município está quebrada que ainda tem que pedir um município eu tenho um exemplo chama o vice ambulância vizinha Porto é. da Folha passou na pandemia quatro ambulâncias uma semana sem nenhuma a prefeita de Gararu teve que prestar isso é um vergonha, que isso, isso é uma falta de gestão do governo estadual também e, não de estadual não é a, é a falta de gestão do governo municipal e uma falta de vergonha na cara dos gestores na cara é impressionante como você vê isso. E nenhum deputado na Lese fez essa cobrança? E, e o deputado às vezes não sabe. É absurdo. Não Ele sabe. Ele não, não vai a campo. Ele não chega Ele não lá no local. São... É porque, veja bem, a Assembleia Legislativa, eu trabalhei na Assembleia Legislativa, o um gabinete tem em torno de 30, 30 e poucos assessores. Geralmente, assessores que estão aqui na capital. Eu tenho uma, um, um, um projeto, projeto não, que eu vou tentar fazer do gabinete do deputado Júnior Valadares um pouco diferente. Eu quero ter 35 assessores em 35 municípios. Meu assessor vai ficar lá. Deu pepino, se ele não me disser, eu troco. Porque se ele me disser, no outro dia eu vou cobrar. Era isso que eu ia falar, porque dá mais novem de, de. Você bota aí rapidinho 35 assessores por cada, né? É, por parlamentar. São 24. Então dá mais de mil assessores. É. E Fora. ninguém avisa os seus assessorados. E a é. Assembleia funciona, eu conheço da Assembleia Legislativa, se você botar 10 abnegados, funciona do mesmo jeito. Pois é. Funciona do mesmo jeito. Gente, demais para pouco serviço. Aquela pergunta que o o nosso amigo Alencar, ele fez Sim. ele disse, olha, ele é eleitor de Valmi e disse assim, caso Valmi não seja candidato, ele apoiaria um desses nomes que está aí Rogério Carvalho Fábio Metidieri Alessandro, Alessandro, né, citando os candidatos que têm maior estrutura partidária eu acho que Valmi vai para Itabaiana Presidente da Casa Legislativa tira, tira é. o candidato dentro do próprio partido, né? É. Eu acho. Eu acho que Valmir não vota em Rogério, não hum, vota certo. em Fábio e também não vota em Alessandro Vieira. É, o próprio programa Agora, de. Agora, essa governo é a opinião pessoal. Sim. Certo, certo. É por isso que eu pergunto né? a você. É. Então, assim, o programa de Valmir já se diferencia deles. Seria uma surpresa muito grande me apoiar um desses três nomes, caso ele não fosse candidato. E né? Cairia Se por terra toda. permanecesse né? o, o voto, do a decisão do TSE que o tornou inelegível. E você, me diga uma coisa, você que tem contato com Edvan Amorim, empresário, que pensa, né? que sabe articular, que gosta de fazer conta. Para mim, Júnior, o, o político. Que eu sei que ele entende e sabe articular, é aquele que sabe de números. Você sabe números. Você faz contas. Política vai no chute. Para mim, ele nem sabe o tamanho da candidatura dele. Verdade. E o Edvan, quando ele, quando ele está bem-humorado, o Will, quando ele está conversando, quando ele está passando essa segurança, é porque ele sabe que lá de cima não é do céu ah, tá. de, de Brasília. Viu uma notícia boa? Como Edvan está nessas últimas horas? Porque o recurso já foi. É interpôs, hoje. Sim. Amanhã inteira com Edivan Amorim. Será que sai tá exclusivo agora? É, batendo muito papo <laughs> com ele, conversando com ele, traçando algumas. algumas. metas para a campanha de Eduardo, para a campanha de. de Valmir. E, como você disse. Ele é estudioso. Isso. E ele hoje me demonstrou claramente que ele conta com a campanha de Valmir de Francisco, um governador de Sergipe. Ele acha. E aí foi, ele foi muito meu amigo. Conheci Edivan há 35 anos. Moramos no mesmo prédio, no mesmo andar. Na época da quebradeira, né? Porque é, eu morar no meu prédio que ele era na época da quebradeira, meu, né? Aí naquela época da quebradeira nós fizemos uma boa amizade. E hoje, conversando com ele, ele me deu sinais claros de que Valmir é candidato, até porque ele me mostrou os meios de ser e disse claramente ele conta com a eleição de Valmir de Francisquinho E outra coisa, ele não quer saber de governo. Edvan não quer saber de política. Edvan hoje, graças a Deus, conseguiu a sua independência financeira fora de Sergipe. Edvan tem uma fazenda em Minas Gerais, onde ele tira o sustento dele. Um grande parte, empresário. política de Sergipe. Não, mas ele quer mudar a Sergipe. Ele acha que para Sergipe tem que mudar. E Edivan hoje não fala nem mais de política. Continua presidente do PL porque, na verdade, ele acha que não tem outro para conduzir melhor. E não tem mesmo, não. Porque ele em Brasília é muito bem visto pelos caciques partidários. Então, quando você vê. Edivan, conversando, falando de política, pode ter certeza, como o Wilk, como Nuben Nubem falou, é certo que ele tem um plano. Muito bem. E o plano é mudar Sergipe. Imagine esse cenário. Valmir se elege governador, Eduardo se elege senador. Eduardo vem para ser secretário de saúde e João Fontes assume... Perguntei a, a Eduardo Amorim hoje, ele riu para se acabar. Ele disse, Júnior, eu quero ser senador de Pulsar Egipto. Eu aí, quero João. ser senador nota Aguarde, 10. Viu? Eu quero ser senador nota 10, como fui. É, era isso que eu ia é. perguntar, porque ele já, já foi. Como né, foi, Ana? senador nota 10. Isso. Eduardo Amorim era uma das cabeças mais respeitadas do Senado Federal. Sempre participou e sempre foi... Não foi do baixo clero, não. Era do alto clero do Senado Federal. Certo. Agora, o Júnior, é, não passando muita mão na cabeça do, do ex-senador Eduardo Amorim, mas ele, enquanto médico na, no exercício da medicina, agora na pandemia, ele chegou a criticar um pouco o então presidente Jair Messias Bolsonaro. Ele continua com essa crítica referente à saúde ainda, porque ele hoje está no PL, né? Ele saiu do... Dos tucanos, do, e. do 45 foi para o 22. Ou ele já mudou um pouco o discurso? Não é dura, não é brincadeira, mas essa pergunta você vai ter a oportunidade <laughs> de fazer direto a Eduardo Amorim. tá escorregando. <laughs> tá escorregando. A gente bota você na berlim e ele escorrega. Você vai perguntar de Eduardo a mim, não? Você tem que perguntar a Eduardo. Eduardo é o cara. Eu gosto demais de Eduardo. Eduardo, você pode estar com um problema um milhão de vezes do tamanho. Você conversa com o Eduardo, o problema fica desse tamanho aqui. É, impressionante, né? É impressionante. É impressionante a calma, a tranquilidade, a forma com que ele tem de conduzir as coisas. Não é, para mim, o santo anjo do Senhor, nada disso. Mas Eduardo é um monge. Ele consegue... Viu o que eu falei para você? Ele consegue é um transformar os grandes problemas com pequenas soluções. Muito bem. Ele é um homem que entende da dor, né? É. É, ele é especialista médico, em anestesia. Né? Ele é especialista em dor. Ele inclusive meu filho, que é anestesista também, meu filho é, trabalha no Hospital de Salvador, disse que um dos anestesistas mais gabaritados do Nordeste é o Dr. Eduardo Amorim. Isso é um médico muito grande. Eu tava vendo uma comparação no futebol e era o seguinte, Eduardo seria o Palmeiras hoje no Brasileirão. Hum. E Laércio o Flamengo. Como? Laércio saiu de 4 para 11% nessa pesquisa divulgada pela TV Sergipe. E Eduardo estando com 18%. Que Laércio, ganhando apoio na região do São Francisco, na região centro-sul e sul, vem crescendo. E aí? A diferença do Palmeiras para Flamengo? Nove pontos. Nove. É, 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 reduziu. Seis pontos. Isso. É. Um tem o melhor time, nessa análise, né? O melhor time, entenda-se, mais capital, a máquina, que seria lá E o outro está liderando e sabe se defender, trabalha coletivamente. E tem um Dudu, que seria o Eduardo. Que sabe fazer gol. Quem vence esse jogo? Quem Palmeiras é... ou Flamengo? Quem é o tricampeão da Libertadores da América? Palmeiras. Pronto, respondi. Aí, o Ico eu não Eficiência. vou nem precisar perguntar. O Rio, você vai torcer para quem aí? Eu sou palmeirense. Ah. Eficiência é uma coisa que poucos têm. Às vezes você pode ter o melhor time. E aí, fazendo a comparação que você fez do futebol: o melhor time, os melhores craques mas se você não tem um time bem armado, uma equipe bem armada, ela não funciona. Não é dizendo que o, o Flamengo não tem uma equipe bem armada. Vocês me botaram na berlinda. Tanto é que está, <laughs> logicamente, aí voltando às cabeças do campeonato. Mas tirar do Palmeiras um título com a equipe organizada que tem, tirar o título do Palmeiras é complicado. Por quê? porque eles trabalham como equipe. Sim, sim. E cá para nós, aí eu volto à política. Laércio Oliveira é o candidato do governo. Quem tem que crescer é ele. Agora, até o ponto dele bater em quem tá em primeiro lugar, porque a subida dele era meteórica, lógico que era. Ganhou apoio do governo. Cerca de 60 prefeitos, 70 prefeitos. Só que pro Senado não tem segundo turno, é, governo, né? Filho, e, assim, eu, meu... o voto decide, a como ele é, é. inteligente. Mas, veja, <laughs> o voto decide veja, é complicado, pode, pode entrar mano. um Jesus técnico, né? Sim. E tornar o Palmeiras vice. Entrou um técnico aqui na capital a favor do Aécio, né? Que é o, o, o prefeito Usa da bombeiro. capital. Que não Edivaldo. estava engajado na, na, na campanha do Laércio. Será que isso corre um risco para a Edvaldo transfere. Se transferência de votos ganhar a eleição nos últimos dez anos em Sergipe, a gente teria uma outra história política. O maior governador que esse Estado já teve foi João Alves. Construiu as grandes avenidas. As maiores obras, obras estruturantes, Rota do Sertão, é, Bacia Leiteira, é, Ponte Aracaju Barra, as grandes avenidas de Aracaju. As duas de Socorro. As duas de Socorro, as, as perimetrais, tudo, todas as grandes obras estruturantes. E aí eu brinco e digo assim aos petistas e pergunto, quais foram as cinco obras estruturantes do governo Marcelo Deda em Sergipe? Eu conheço uma. Talvez conheça duas. Uma feita pelo governo federal, que é a ponte de distância, e as duas que, que ele iniciou fez. Iniciou e o projeto. É, foi no e, governo João. Bom, no governo João. Sim. E as duas que ele fez. Que liga ali o Mosqueiro à Caueira. Sim, e vai ao né? o mergulhão aqui da Tancredo, né? Tancredo Neves, né? O mergulhão Esse, que por baixo. Essas duas obras estudantes são do governador Marcelo Deda. Mas eu pergunto: quais são as outras? Então se transferência de votos fizesse política, João Alves não perderia essa eleição aqui no estado nunca, nunca, nunca. E é. João Alves perdeu sendo candidato e candidato à reeleição sentado Uma na cadeira. Mãe é. Aí eu lhe pergunto, será? Para mim não vale a pena. Agora eu queria só tratar de dois assuntos que que, que me fazem eu não sei como é que a gente está de tempo, mas dois assuntos que me fazem, que me fazem pensar principalmente da, aí é sobre a minha candidatura. Era isso que eu ia lhe perguntar agora. É, eu queria só falar sobre isso. Eu falei sobre saúde, falei sobre deso, né? Falei das companhias e das ações do governo no sertão sergipano. O governador agora instalou na rota do sertão não sei quantos radares para montar o povo e tomar dinheiro do povo, só para isso. Porque era melhor do jeito que era. No quebra-mola, às vezes alguma pessoa passava, mas pelo menos não era mutado. E os acidentes não tiveram nenhum reflexo com as lombadas eletrônicas. É um verdadeiro toma-dinheiro do povo do sertão. O governador, na área de educação, pouco fez pelo Estado. Aí eu lhe pergunto: será que a culpa é só do governo? Será que os deputados estaduais eleitos pelo povo lá há quatro anos atrás não precisavam indicar e mostrar ao governo o que precisava ser feito para a melhoria da qualidade de vida do ensino público do estado de Sergipe? Minha mulher é professora. Ela sabe muito e me diz muito sobre as escolas em tempo integral. Os institutos federais aqui. A gente vem numa era do óleo e gás no estado de Sergipe. É uma riqueza, o Will e Nubem, maior do que a Petrobras. Nós vamos ter mais gás no estado do que a Rússia tem e alimenta a Europa inteira de gás. Será que não estava na hora do governo do estado junto e buscar o governo federal a trazer para cá os institutos federais para criar o Sergipano na área de petróleo e gás natural, para que a gente tenha mão de obra aqui, o Sergipano venha trabalhar, ou a gente vai pegar esse potencial todo e vai buscar gente de fora para trabalhar aqui em Sergipe. Sergipano explorando suas próprias riquezas. É lógico. Esse é um dos seus projetos? É um lutar? dos meus projetos da Assembleia Legislativa. A construção de institutos federais. Aí eu, lhe, aí eu lhe digo, eu não posso fazer a despesa, mas eu posso indicar o governador. Sim, sim. Will. Vou fazer sim. projetos de indicação para isso. Vai passar um filme aqui, vai estrear aqui no nosso Cinemark. Qual? O Pato e o Monge. E aí, na sinopse, dizendo que os dois vencem. É, o Pato seria tá Valmir. Ele tá de sacanagem, o Pato e o é Valmir, monge e o Mojo é Eduardo. Então, pela previsão. Dele, é. Não tá fácil, não, viu? Ah, não, é. Isso é uma disputa boa. Eleição é eleição, né? E nós estamos chegando é. ao final. E você, é. para conduzir até aquela. Tem mais 20 séria. segundos, 30 segundos, Para falar Fica sobre vontade. um outro assunto? Sim, sim, sim. Porque eu falei dois assuntos, e eu falei do Isso. assunto da educação sim. e tem um outro assunto que eu queria discutir. É um projeto do, deputado, do futuro deputado federal Antônio Nery de legalização dos jogos aqui, em, aqui no Brasil. É uma pauta que ele defende. É uma pauta que ele defende. É, desde a pré-campanha. com muita propriedade, na pré-campanha e tudo mais. Antônio então, Nery quer transformar algumas cidades de Sergipe em polos de jogos. É, você, conheceu, você conhece os Estados Unidos? Você é um homem viajado? Não. É, você conheceu uma cidade chamada Nevada ou já ouviu falar? Sim. Nevada era um deserto. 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 Aí que se construiu uma cidade em torno dos Jogos. Isso. Legalizou os Jogos, hoje as pessoas são legalizadas. E aqui o jogo do bicho, por que, é que não é legalizado? Porque aquele cara que aponta, que anota, não paga em INSS, não tem direito à aposentadoria? Quer dizer, os jogos só podem ser de azar quando é da Caixa Econômica Federal? Porque você joga na Mega Sena, eu jogo Exatamente. na Mega Sena. É isso, é isso. Não é quem é que não quer ganhar um prêmio de 40, Todo 50, mundo. 100 milhões? Todo mundo quer ganhar. E é legalizado. Agora, o jogo do bicho que dá mil, que dá 500... Que dá... E, gera emprego, e, que gera e gera emprego, gera emprego, e renda. renda né? Um fomento muito grande. É. Eu quero aqui em Sergipe, com a fé de Deus, juntar-me ao projeto de Antônio Nery e fazer com que Sergipe seja um desses povos. Porque aqui a gente vai gerar emprego e renda para o sergipano. Essas eram as coisas que eu queria só discutir com vocês, viu? Perfeito. Tranquilo. E a Muito sociedade boa. agradece, né? Você esclarecer o seu ponto de vista em relação aos seus projetos para a e para o povo sertanejo, que é o que você tanto defende. Vamos ao Pinga Fogo. Vamos lá. Lula. Zero. Bolsonaro. 1,5. Um Valmir de Francisquinho. 10. Alessandro Vieira. 0. Belivaldo. Tem jeito de ser menos de zero. Daniele Garcia. Essa eu vou dar uma nota boa. 0,5. Eduardo Murim Oito. Júnior Valadares por Júnior Valadares. Aí, meu amigo, é Deus que vai fazer com que eu possa um dia. Poder representar o povo de Sergipe. Aí você pergunta ao povo de Sergipe qual é a nota que vai me dar. E quem é o seu candidato a presidente? Soraya. Soraya Tronique. Soraya Tronique. Do União Brasil, que é do seu União partido. Brasil, meu partido. Eu vou votar com ela. Então você vota com o partido. Eu voto com o partido. Só Sim. não voto no candidato do partido ao governo do que estado. não é do meu partido. Do Estado. Né? É. Okay. Se fosse do meu partido, eu iria seguir meu partido. Ok. Tudo então, bem. E aí a gente vai encerrando. Né? Agradecer a Júnior Valadares. Você famosa... tem ainda pergunta, não, né? Não, uma, fra... uma famosa frase. Qual? Boa entrevista. <laughs> Como é que o pessoal que está nos assistindo tem Olha, que fazer? Olha, você isso? vai lá, se inscreve, deixa o seu like, compartilha, copia o link e, e manda aí para os grupos de Telegram, WhatsApp, faz com que esse vídeo impulsione e você propaga o nome do canal. Eu soube que, que Júnior Valadares tem um robozinho. Tem, né? É, Marigota. Júnior, fica a vontade. Mariana <laughs> considerações finais, meu é amigo, muito obrigado. Primeiro agradecer a vocês dois e dizer que vocês contribuem muito com o momento político que o Estado vive. É, quando a gente busca o entendimento e busca conhecer as pessoas, eu acho que vocês passam e a personalidade, o que a pessoa tem a dizer. Porque quando a pessoa vem para cá e não fala com a clareza devida, não fala com. Essa você tem medo. Isso. Você tem medo. O pessoal tem que chegar aqui e dizer o seu sentimento. E uma das coisas mais fáceis que tem no mundo hoje é você falar de sentimento. É você falar de amor que você tem com as pessoas. É, é você falar do seu dia a dia. É porque fica fácil. Então, quando você passa sentimento quando você passa amor por aquilo que realmente você quer fazer. É como eu disse: eu não preciso de salário de deputado. Vivo muito bem, graças a Deus. Mas vou tentar ser deputado para melhorar a qualidade de vida do povo de Sergipe. Muito bem. Daquele que luta pelas marisqueiras do, do, de lá de distância. Sim. Né? Que fazem turismo. Turismo daqui, do sertão Sergipano. As cidades da região metropolitana de Aracaju. Eu vou lutar tanto por Tobias Barreto, que é a capital das bordadeiras, e vou tentar transformar Lagarto na capital da saúde do interior de Sergipe, porque hoje ainda grande parte da população do interior vem para Aracaju, e vou tentar, principalmente, melhorar a qualidade de vida do povo, da nossa, da nossa gente. Se eu conseguir melhorar 0,5% ou 0,6% minha contribuição foi dada. Porque nessa atual legislatura, zero. Ok. É, a você que nos acompanhou esse tempo todo, o nosso muito obrigado e até o próximo na Berlinda. Tchau, tchau. nossa missão promover as categorias representadas sindicatos e empresas do setor terciário melhores condições para gerar resultados positivos e contribuir para o desenvolvimento do estado